Para quem gosta de arte e fotografia, esse é o momento de apreciar a exposição Pau de Arara. A mostra destaca a riqueza da tradição nordestina e traz uma experiência para o campus da Unifor, além de oferecer aos estudantes e visitantes uma oportunidade de explorar registros da diversidade cultural da região. O projeto Pau de Arara é um projeto de extensão bastante robusto, importante, já está na 18ª edição. É um projeto que traz a cultura popular do Nordeste, a nossa identidade. Então, isso é extremamente importante, que os alunos tenham essa possibilidade de vivenciar essa experiência, né, no Cariri aqui cearense, acompanhado pelos professores e por um grupo de alunos, e exercitando esse olhar mais refinado, mais apurado da fotografia documental. A universidade ela tem esse papel de educar, né? E fundamentalmente de mostrar para o aluno, né, o que está mais próximo dele, que é a cultura dele, né, ou seja, a cultura de onde a gente nasceu, de onde a gente vive. E eu acho que o projeto Pau de Arara é isso, né, faz com que o aluno amadureça pessoalmente e profissionalmente, valorizando a cultura dele, a cultura local. As imagens capturadas no projeto servem como dados valiosos para a ciência e outras atividades. A arte da fotografia se torna uma ferramenta que documenta e comunica questões fundamentais para a sociedade. Podemos fazer pesquisas como as pessoas elas estão inseridas nesse cotidiano, podemos ver como a nossa cultura ela pode ser trabalhada por meio de projetos na área de rádio, na área de TV, de vídeo, né? E também até mesmo na escrita, para poder você repensar esse cotidiano da cultura nordestina e levar esse conhecimento, essa riqueza para todas as outras pessoas, não só daqui do nosso estado, né? Mas de todo o país também e de todo o mundo. Né? Alunos que fizeram parte do projeto expressam a sensação de contribuir para essa iniciativa. Seus envolvimentos proporcionam uma conexão mais profunda com a cultura local e destaca a relevância da mostra para a formação desses estudantes. É muito gratificante, tendo em vista que o projeto ele agrega tanto alunos que são do curso de publicidade como de outros cursos do CCG. E não só pessoas que têm interesse, como também a que já atua na área, os que já estão começando. Então, assim, é um projeto que abrange essa galera de uma gama muito, muito abrangente. Assim. O projeto do início ao fim é maravilhoso. A gente consegue conhecer cidades que eu não conhecia ainda, do interior daqui do Ceará. E conhecer, através do projeto, poder fotografar coisas, momentos que eu não tinha vivido ainda, é muito especial. Música.